Tá conseguindo fazer a fogueira? Isso aí. Bota fogo. A fogueira já tá pegando já. Vamos lá prender as galinhas, bora? É hora delas dormirem que já vai dar 6 horas. Deixa aí pra você não apagar o fogo. Vamos botar elas lá no ninho, na casinha lá pra eles dormirem, que já vai escurecer já. Amanhã solta todo dia. Olha lá, já veio todo mundo. Essas amigas. Olha isso. E olha os outros, até os pequenos. Sem vergonha. Bora, vamos lá. Bora entrar. Bora. Vem. Você vai aprender? Vem, bora.